Vamos descer, chus? Até aqui sim. Não. É sim. Vai dar uma olhada. Vamos, quentinho aqui no elevador. E com esse vento ainda dá a sensação de ser mais frio ainda. Olha o povo nas escadas. Comunque sono tantissime, sono tre giorni che le mangio. Olha o cara pendurado aqui. Tem outro ali, ó. Tá vendo o outro ali? Uhum. A gente desceu em outro elevador. Porque a gente subiu pelaquela ponta lá da. Pela ponta da praça. E a gente tá descendo aqui na ponta, aqui na. Na outra ponta. A gente tá usando um outro elevador. Ah, chus, acabou. Venha, mano. Vamos, chus. Corre, chus. Falei que só. Ah, não, só no mesmo lugar. Ah.